Alô, meus amigos, nós estamos começando o programa desta quinta-feira. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Imagens ao vivo da cidade de Londrina. Nós estamos ao vivo agora da cidade de Londrina. Imagens ao vivo da cidade de Londrina, rapaz. Resgate de um gato. O gato subiu na árvore? Meu Deus do céu. Mas por que tem que subir lá em cima? O gato não consegue descer? Rapaz, ô Gominho, o gato não consegue descer aí de cima? Olha só, cobra, o gato acabou subindo ali e aí não consegue descer. Foi acionado aí o corpo de bombeiros, vieram até o local, a gente pode perceber ali, ó, o caminhão tá aqui no local. Só que eles tentaram colocar uma escada ali, mas não deu certo. Agora eles pediram outro caminhão, de uma terceirizada aqui, de uma empresa, que tem uma escada maior. E eles vão tentar agora fazer o resgate. Tá chegando ali, ó. Soldado Orlandino ali tá levando ali um... ali pra poder fazer a captura, né? Pra poder colocar... tirar o gato ali em segurança. Caso ele pula alguma coisa, ele vai ficar preso pela rede ali, ó. A gente pode acompanhar. Tem bastante gente aqui acompanhando o resgate. Muitas pessoas acompanhando e torcendo pra esse resgate aí dar certo, né? Gente, olha só que situação... Esse gato que acabou subindo na árvore. É na Vila Portuguesa, Gominho? Não, cobra, aqui é na Vila Recreio, né? Na Rua Tietê, naquela praça da Rua Tietê. Ah, na Vila Recreio. Mas que gato sem noção, rapaz. Como é que sobe numa árvore e não consegue descer esse gato? É um gato grande, um gato pequeno, de médio porte, é preto, é branco. Qual é que é esse gato, hein, Gominho? Olha, cobra, daqui tá até difícil de eu conseguir enxergar, viu? E quem fez a denúncia? Quem fez a denúncia desse gato? Foi uma pessoa que estava passando no local, escutou aí os miados, e aí tentou procurar no meio das árvores. A gente percebe que tem bastante árvore aqui. Que gato sem... Será que faz dia que o gato tá aí, Gomi? Não, cobra. Pelo jeito, provavelmente foi hoje, né? Uhum. Tá aí, três rapaz. Dias. A informação olha que chega aqui que faz três dias que ele está... Pois não? A informação que chega aqui que faz três dias que ele está nessa árvore aí. Ó, três dias que o gato está na árvore, gente. Três dias que o gato está na árvore. Você vai acompanhando as imagens aí desse gato na Vila Recreio, cidade de Londrina, Rua Tietê. O gato subiu na árvore. Eu lembro bem aonde é essa praça aí, viu? Eu lembro bem. É aí perto da garagem da Aviação Garcia? Perdão, perto da garagem da Grande Londrina? Pode ficar. Isso mesmo, cobra. Tá, perto da garagem. A gente tá tentando fazer a imagem da câmera. Olha lá o gato lá. Tá vendo o gato? Cadê o gato? Eles estão subindo lá. Olha o cara do corpo bombeiro. Se aproxima mais a câmera pra nós ver o homem subindo lá na escada, Gominho. Aproxima mais a câmera aí pra gente ver o homem subindo lá na escada. Dá um zoom na câmera aí. Pega aí, dá um zoom na câmera que a gente vai chegar lá onde o homem tá subindo na escada pra ver. O resgate desse gato é ao vivo, viu, gente? Isso não é gravado, não. Isso é ao vivo, você tá vendo lá o homem do corpo. É uma escada alta. Não dá para dar zoom aí, não, Gominho? Olha, como nós estamos pelo celular, né? Pelo Multilink aqui, não tem como. Tem sim, é só você pegar a tela do celular assim, no dedo assim, ó. Você se aproxima. Vou ensinar você. Olha só, gente. Olha aí, gente, a situação. E o homem do corpo de bombeiros tá lá em cima. Olha lá ele subindo lá. Ele vai alcançar lá pegar o gato, será, Gominho? Olha, vai ter que usar ali a rede, né? Porque ainda ele tá um pouquinho acima da escada ali. Rapaz, que sacrifício por causa de um gato, né? Olha só, que sacrifício. E essas árvores são grandes, gente. São árvores grandes, já é noite. Homens do corpo de bombeiros. Pessoal da imprensa tá aí, Gominho? Tá sim, ó. Ah, todo mundo tá acompanhando, aqui o né? Tô acompanhando. É, tá aí, ó. Olha o Sandoval, rapaz. É, Sandoval. Esse aí tem história, rapaz. É, Sandoval. Se contar essa história dele aqui, vai uns 3, 4 dias. Vamos falar do gato. Olha lá o gato, gente. Não consegue aproximar mesmo, Gominho, a imagem? Olha, até agora não consegui não, pô. Lá em cima, rapaz, o homem do corpo de bombeiros, né? É, tá lá em cima pra resgatar o gato. Vamos ver se ele vai ter... É, vamos ver se ele vai ter êxito em tirar o gato lá de cima, né? Você vai vendo aí as imagens.
É programa ao vivo, viu, gente? Você que está acompanhando, 18 e 18 agora, programa Cobra Repórter, nesse resgate do gato, 18 e 18 é ao vivo, viu, gente? É ao vivo o programa, tá? E você está acompanhando aí o resgate do gato. Vai vendo aí, o resgate do gato. Nesse momento, Vila Recreio, cidade de Londrina. Eu não posso nem dizer que ali é a Zona Norte ainda. Para mim que a Vila Recreio é a área central quase da cidade de Londrina. E você está vendo aí, ó. Tem bastante curiosos também, todo mundo usando máscara certinho, para não aglomerar, né? Olha lá, ó. Todo mundo tirando foto, olha aí, rapaz. O povo tirando foto, as pessoas ali tirando foto, ó. Aliás, tem bastante gente, hein? A praça está bem cuidada, rapaz, olha só. E o pessoal da imprensa, olha lá, ó. Muita gente tirando foto e também se aproximando aí o pessoal para ver, né, se vai ter êxito para tirar esse gato, né? Cadê? Cadê? Tá aí então a imagem. Você vai acompanhando com nós, é ao vivo, para o mundo inteiro ver. É ao vivo, você vai acompanhando, a imagem vai para o mundo inteiro, tirando esse gato sendo resgatado na cidade de Londrina, né? Na cidade de Londrina, é a primeira matéria do dia, ao vivo. A gente traz a informação para você, nesse momento, às 18 horas e 22 minutos agora. Oi, pois não? Tô pedindo um apoio pessoal da imprensa aqui, pra gente ver se a gente consegue se aproximar. Ah, entendi. Você tá pedindo um apoio aí? Você tá pedindo aí o apoio? Pessoal da imprensa. É que agora ele já saiu um pouquinho, ele tá mais alto ainda, né? Quer ver, ó? Fazendo um negócio aqui, ó. Tá mais alto ainda, né? Olha lá, ó. Aí, ó. Aí ficou bom. Rapaz do céu. Olha lá onde tá. Olha lá onde tá o homem do Corpo de Bombeiros. Rapaz do céu. E o gato, é perigoso, o bicho é tonto, viu, Gominha? É perigoso o gato subir mais pra cima ainda. Ele tá vendo que os outros tá tentando tirar, é perigoso ele subir mais pra cima. Eu conheço bem os bichos. Eu conheço bem os bichos, né? Eu acho que se ele subir mais pra cima, ele cai, viu? Porque ele já tá no limite lá do galho. Ah, perigoso ele cair de lá? É, ele já tá no limite do galho ali. Uhum. Dá um abraço pro Sandoval aí, viu? Fala pro Sandoval parar de fazer arte. Deixa eu chegar perto dele aqui. Uhum. Tá aí, Sandoval, gente. Sandoval tá te ouvindo, pô. Ô, Sandoval, para de fazer arte um pouco. Nosso amigo, nosso parceiro Sandoval. Esse é nota 10, né, rapaz? Cinegrafista do Carlos Camargo, né? Tá aí nos acompanhando, grande Sandoval. Ô, Gomim, esse aí tem que tirar o chapéu, que esse aí é cinegrafista de verdade, viu, Gomim? Isso aí é. E aí, Cobra, tudo bem? Tá bom, Sandoval? Ô, Sandoval, o que tá acontecendo com esse gato aí, hein? Oi? O que tá acontecendo com esse gato aí? Ele subiu na árvore e não consegue descer? Ele tá aqui. Falaram aqui as informações que já fazem 3 dias que ele tá aqui. Deve ser por causa da pandemia, né, Cobra? É, rapaz. Tem que colocar a máscara nele, viu, Sandoval? Colocar a máscara nele e ele quis se isolar e depois não conseguiu descer, Cobra. É verdade. Agora, que gato mais trouxa, rapaz. Como é que ele subiu aí e agora não consegue descer, né? Meu Deus do céu. Que gato tonto. Você vai acompanhando aí as imagens desse gato. É ao vivo o nosso programa. Obrigado, viu, Sandoval? Um abraço. Juízo, tá? Ok. Tá bom. Tá aí o meu amigo Sandoval, rapaz, trabalhando, né? Grande Sandoval, né? Você acompanha aí as imagens, rapaz, desse gato, nesse momento. O gato tonto, rapaz. Ele subiu lá em cima e não consegue descer. É a imagem ao vivo que você tá acompanhando aqui através do nosso programa. Tá aí, ó, as imagens ao vivo do nosso programa. A Vera Costa, quem é o Gominho? Ela está perguntando. Se adivinhar, Vera Costa, eu te dou uma caixa de bombom, né? É, rapaz. E a Vera Costa está pedindo, fala para o Gominho subir lá. Que jeito, Vera. Que jeito que esse Gominho vai subir lá, né? Meu Deus do céu. É, Vera, não tem jeito de subir lá não, coitado. Eu tenho até dó dele, né? Subir lá. Tá aí as imagens, gente, ao vivo, do resgate desse gato, nesse momento acontecendo, na cidade de Londrina, você vai acompanhando aí. Será que vai ter êxito aí, Gominho, de tirar o gato? Olha, como todo mundo aqui está na expectativa, né? A gente percebe cada vez mais chegando mais pessoas para poder acompanhar esse resgate, né?
E todo mundo aqui tá torcendo para que o gato seja chega resgatado. É, gente, você vai acompanhando aí as nossas imagens, né? Ao vivo nesse momento. Resgate do gato, tá? Resgate do gato. Nesse momento, na cidade de Londrina. Você vai acompanhando aí. Nesse momento, né? A Natália, que isso? É a Maria, eu, hein? É a Marli, diz boa noite, meu amigo. Boa noite, Marli. O Luiz Carlos Gomes, mostra o gato. Que jeito que vai mostrar o gato? Ele tá lá em cima nas alturas, não dá pra mostrar, né? O Luiz Carlos, se for uma gata castrada, cara branca, deixa eu ver aqui o que ele tá dizendo. Se for cara branca e cinza, deve ser dele, né? Tem alguém desesperado por ela. Ó, diz que tem uma gata desaparecida aí da cidade de Londrina, viu, Gominho? Então, se for uma gata cara branca castrada, já tem dono, viu, Gominho? Pode até ser pelo jeito que é uma gata branca mesmo. Oi? Branca. Uma gata branca e preta ou cinza escuro. Pode ser a gata desse rapaz que tá desaparecido aí, cobra. Rapaz, a pessoa tá dando uma recompensa de R$2.000 para quem encontrar a gata. R$2.000 de recompensa? Se for o gato, rapaz, o bombeiro tá rico. Então, tá dando R$2.000 para quem encontrar a gata. É o Luiz Carlos Gomes que está aqui falando para nós. Ô Luiz Carlos, quem que é a pessoa que está atrás da gata? Programa ao vivo é bom assim, rapaz. É bom desse jeito, programa ao vivo, porque você vai acompanhando aí o resgate dessa gata, ou desse gato, eu não sei. Será que é o gato que está desaparecido em Londrina? Será que é o gato? Já tem uma pessoa que está procurando o gato, né? R$2.000 é a recompensa para quem localizar esse gato. R$2.000. A imagem é ao vivo. Cadê o bombeiro, hein, Gominha? Ele tá lá em cima ainda? Oi. Ela vai cair, ela tá pulando pra lá. Ali, ó, tá bem na pontinha lá. Olha, cobra, tá ficando difícil o resgate aqui. O gato tá indo bem pra ponta da árvore ali. Mas o bicho é tonto, rapaz. Grande risco ali dela cair. O gato bobo, rapaz. Você acompanha aí, gente, ao vivo, tá? Ao vivo o nosso programa. Você tem informação sobre esse gato. É ao vivo, tá? Ao vivo. Ele tá indo pra ponta, Gominho? Tá indo pra ponta, cobra, olha só. Subiu, ela subiu mais pra cima, tá na ponta do galho, pô. Do risco agora. Meu Deus do céu. Olha só. Ô, Gominha, essa gata sumiu do Santa Rita. Mas do Santa Rita aí tá longe, não tá, Gominha? Tá longe. Olha só, cobra, aqui embaixo todo mundo tá bem apreensivo aqui. O pessoal torcendo pro resgate. Na hora que ela subiu aqui, o pessoal já assustado, né? Que quer que a gente faça o resgate dela, né? É, rapaz, olha aí a gata, gente. É imagens ao vivo, você vai acompanhando agora, né, aqui no nosso portal Cobra News. As pessoas aqui, toda a imprensa no local. É, toda a imprensa no local. Deixa eu tentar mudar. E agora ficou mais difícil. E é noite. Não tem perigo dela passar para outra árvore, não, Gominho? Olha, cobra, acho que é mais difícil, viu? Ela tá, agora ela veio pro lado um pouquinho mais pra cima, agora não sei se tem pra onde ela ir mais. Uhum. Ah, acabou caindo ali o ferro ali, com a rede. Ah. Rapaz, um perigo, hein? O bombeiro hein? Tá bem alto, tá usando todos os equipamentos de proteção, usando ali, conforme ele vai subindo, ele vai colocando o mosquetão na árvore ali, amarrado junto a um cinto. Você vai acompanhando aí, gente? Você vai acompanhando aí as informações que nós estamos mostrando desse gato que pode ser resgatado a qualquer momento. Zona Norte, é zona central, eu acho que era central da cidade de Londrina. Estão me informando aqui que se for essa gata, o nome dela é Marie, viu? Chama Marie aí, vê se ela dá um grito aí. Se for Marie, a gata, o nome dela é Marie. Pra ver se ela Marie. Responde aí, Gominho. Olha só, cobra, mas do Santa Rita aqui tem uma distância grande, viu? Será que não é ela? Agora que ela sumiu no meio dos galhos ali, cobra. É, tem que atravessar meia cidade pra chegar aí, né? Santa Rita não tá sei, lá não, em cima, sim. Rapaz. Tem que atravessar olha só, até cobra. A rodovia, né? Tem que atravessar até bastante. A rodovia. Será que é essa gata, gente?
O nome dela seria Marie. Marie. E olha só, cobra, um fato. É, o Corpo de Bombeiro de Londrina, ele tem aquele caminhão com aquela escada, né? Uma escada que consegue fazer o combate a incêndio aí em prédios. Só que o local aqui é bastante fechado, ó. O caminhão chegou até aqui, que a escada alcançaria ali tranquilo, mas o caminhão chegou e não conseguiu subir, não conseguiu ter acesso a essa árvore devido a ter muita árvore junto, né? Uma próxima a outra aí. Então o caminhão não conseguiu fazer a manobra para poder esticar a escada aí. Entendi. Você vai acompanhando aí, gente, ao vivo, essa gata, não é, que subiu ali e a gata lamentavelmente não consegue descer. É ao vivo que você está acompanhando aqui, né? Ao vivo. A Vilma diz boa noite. O Cido Lamparina, se der aglomeração aí, vão multar o gato. É bem perigoso mesmo, né? Wesley Bandeira também estamos assistindo. Você vai acompanhando aí, rapaz, ao vivo, né? Eu peço para você para ir compartilhando o nosso programa para a gente encontrar o dono desse gato. Vai compartilhando. Olha só, aí. Cobra. Pois não? Olha só, mais um bombeiro ali está fazendo ali, está colocando os equipamentos de segurança, provavelmente vai acabar subir também para poder ajudar no resgate. Ah, entendi. Vai subir mais um. Eu peço para você que possa, se está curtindo o nosso programa, que possa compartilhar para a gente encontrar o dono desse gato também. Vai compartilhando aí para que a gente possa encontrar o dono desse gato. O Paulo Henrique, é gato ou é macaco? Ele pergunta. É gato, né? E o Luiz Carlos está falando que a gata que sumiu seria a Marie. Tá aí, ó. Você vai acompanhando aí as imagens desse gato nesse momento. Você acompanha aí as imagens. Você vai acompanhando aí as imagens. Ao vivo, né? Lá em cima, rapaz, tá o homem do Corpo de Bombeiros. Você teria coragem de subir lá, peruca? Teria? Tem coragem, peruca? Opa! Tem coragem de subir lá? Eu subo. Tem. Queria ver se subir, rapaz. Só se for pagar os R$2.000, né? Tá aí, ó. Tem coragem de subir lá, Gominho? Ah, cobra, é alto o trem, viu? Essa escadinha aí não dá, né, rapaz? Olha não lá. Dá. Agora o bombeiro também tá subindo ali, ó. Os homens só do tem Corpo dos Bombeiros. Tem outro bombeiro subindo? Tem, mais um bombeiro subindo ali, já tá com o cinto de segurança. O sargento Aipoim tá aqui de baixo fazendo a coordenação aí do resgate. Ah, é doido, rapaz. É doido. A Isabela Moraes, que cor é o gatinho? É, rapaz, que cor é o gatinho? Tá aí, ó. Tá aí, você vai acompanhando aí, gente. Você vai acompanhando aí, né, as imagens desse gato que subiu na árvore, não consegue descer. De noite, dificulta ainda mais, rapaz. Dificulta ainda mais o trabalho dos homens do Corpo de Bombeiros, né? Você tá vendo aí? Olha só. Olha lá, cobrão, a Vera Costa tá acompanhando com muito... Ela tá ansiosa para ver se vai resgatar, viu? Ela tá ansiosa para ver se vai resgatar, viu? Viu, Gominho? Olha ali, cobra. Onde tá batendo a lanterna, onde tá o bombeiro, ó. Olha só a altura lá, ó. Nossa, mãe. Real demais. A Vera já avisou, se não tiver para onde levar o gato, se não aparecer o dono, pode levar para ela, viu, Gominho? Pode deixar. Tá aí, então. Ela gosta de animal, será? Vai juntar com os outros 20 que ela tem lá, daí dá 21 aí, tá tudo certo. É verdade. Tá aí, gente, você vai acompanhando aí? Você vai acompanhando aí? Né? Pede pro pessoal lá, ô Pinduca, pede lá pro pessoal compartilhar, lá da página do Cobra Repórter, compartilhar para nós, para que mais pessoas possam chegar, né, possam acompanhar o resgate do gato. Você vai vendo aí nesse momento. Tá difícil aí, Gominho? Olha, cobra, agora o outro bombeiro também tá subindo, só que na hora que acabou a escada ali, ele deve ter subido mais uns 3, 4 metros ali ainda. Uhum. Então ele tá no meio dos galhos lá, só que o gato tá ainda pelo menos uns 3 metros pra cima dele, ainda bem na ponta de um galho. Acabou de bater a lanterna lá, um pontinho branco lá, aquele pontinho branco é o gato. Ah, é o gato. Olha só. O Cobra Júnior tá perguntando se vai precisar dele aí, ele vai subir aí também? Olha, Cobra, até achei que o Cobra Júnior ia estar em Londrina, mas ele vazou aqui e zarpou, rapaz. É.
Porque ontem ele deu frio nele, ficou com frio, ficou com fome. Não aguentou, não. Ele tá perguntando se tem rato aí, ô Gominho. Ah, rato tem. Ô Gominho. Falar em rato, mandar um abraço pro nosso amigo Amarildo Mazieri. Parceiro da gente, hein? Ô Gominho. Pode falar. Tem que tomar cuidado porque é gavião com gato, né? Ah, mas à noite o gavião não voa, né? É verdade. Tá aí as imagens, gente, do resgate do gato nesse momento. O resgate do gato que está acontecendo agora. Gato mais trabalhoso do Brasil. É, esse aí vai entrar para a história, né? O mundo inteiro pode acompanhar. Você vai acompanhando aí o resgate do gato. É gato-aranha, viu? Gato é gato-aranha, né? Gato-aranha. Gato-aranha, cidade de Londrina, nesse momento, ao vivo. Ao vivo. Nós deixa eu ver se consigo mudar o... É gato real, tá bom? É gato real, não é em filme não, nem desenho, tá bom? Gato real. Deixa eu ver se eu consigo... É verdade. Gato real. Chegar mais próximo ali. Ô, Gominho. Ali. Chega lá mais perto, chega mais perto. Ô, Gominho. O bombeiro me expulsou daqui. Gominho. Pode falar. É um gato preto ou um gato branco? É branco. Gato branco. É gato branco. Branco. Mas todo branco? Ah, tá difícil de enxergar daqui, viu? Então não tem possibilidade de ser da sua mãe, não, né? Não, não é. Já falou que não é. A Vera Costa já falou que se aparecer um gato, ela leva pra casa. Ah. Atenção, daqui a pouco você acompanha aqui no programa a mulher que matou um cachorro no Patrimônio Regina, na cidade de Londrina. Daqui a pouquinho, gente. Ela tem um boteco no Patrimônio Regina. O cachorro foi lá pra comer, estava com fome, o boteco estava aberto. E aí o cachorro entrou lá e comeu. Parece que o cachorro comeu um doce. Então olha a fome do cão para comer um doce. A mulher pegou uma barra de ferro e desferiu um golpe na cabeça do cachorro. Matou o cachorro, gente. As providências foram tomadas. Essa mulher foi levada para a delegacia. Nós vamos trazer as informações daqui a pouquinho para você. Vamos desvendar também o boteco dela, viu? Porque uma mulher assim não merece ter o nosso respeito e nós não vamos lá. A população não pode ir lá. É, o povo não vai tomar uma lá não, porque depois que ela cometeu um ato desse aí, né? Daqui a pouquinho as informações da mulher que matou um cachorro, agora há pouco, na cidade de Londrina. Foi lá no Patrimônio Regina, perto da Vendo Alto, perto da Aviação Velha. Daqui a pouquinho as informações. Daqui a pouquinho, né? As informações para você que está nos acompanhando. E o gato aí, Gominho, acharam ele? Olha, cobra, o bombeiro ainda tá subindo e só falando que mais pessoas chegaram aqui no local. Agora aqui, bastante pessoa acompanhando o trabalho aí, torcendo para que esse gato seja resgatado logo, né? Gato aranha, bombeiro, né? Já, o bombeiro tá próximo dele, cobra, olha só. O bombeiro já tá próximo ali dele. Deixa eu tentar achar um ângulo aqui que tá difícil, viu, bicho? Deixa eu tentar achar um ângulo aqui. Mas o bombeiro já tá bem próximo dele aí. O bombeiro já está bem próximo dele. Você vai acompanhando aí, gente. Ô, Gominho. Gominho. Deixa eu sair um pouquinho daqui para poder... E eu quero a sua participação. Meu. Você ligando para nós aqui, mandando mensagens para nós. Gominho. Pode falar. Não vai precisar do resgate do helicóptero não, né, Gominho? O helicóptero de Londrina tá conseguindo voar à noite, né? Não consegue voar de noite, não. Helicóptero não voa de noite, né? Só de dia. Você vai acompanhando as imagens, eu quero que você compartilhe o nosso programa para que a gente possa chegar ao maior número de pessoas possível. Nesse momento, o resgate desse gato na zona, no centro da cidade, né? Olha lá, dá para ver os bombeiros ali, ó. Lá em cima, né, rapaz? Lá em cima. Olha lá os homens do Corpo de Bombeiros. Quase 20 metros, Gominho, isso? Ah, rapaz, tá dando aqui uns 30 metros, hein? Ô, louco. Rapaz do céu. Você vai acompanhando aí as imagens. Ele tá subindo mais, parece, ali, Gominho, na imagem? Tá subindo pra poder alcançar o gato. E o gato deve estar indo uns 1,5 metros dele ainda aí. Nossa. E depois, cobra, nós vamos tentar falar ao vivo aí com o sargento Aipoim, que tá aqui fazendo o trabalho do resgate, tá dando as coordenadas aqui de baixo. E até você, posso colocar o fone nele pra você tentar falar com ele aí também. Ô Gominho, essa escada aí tem aproximadamente quantos metros? 20 metros, né? 30 metros.
É, as árvores aqui são altas e a escada ali deve ter... Figueira, que árvore é essa? Não, isso aí é grevilha. 15 metros. Deve ser grevilha isso aí, né? Grevilha ou coqueiro? Oh. Não, coqueiro não é, rapaz. Ô, oh, Cobra Júnior. Como é que é coqueiro? Às vezes o gato foi comer um... Não. Ovo. Ô, Cobra Júnior, dá uma atençãozinha pra nós, hein? Vamos lá. Olha só, a gente percebe... que um bombeiro já conseguiu passar aí a rede para ele, pro outro bombeiro que tá lá em cima, ele tá dando um jeito ali de ver como que pode alcançar esse gato. Rapaz, ele já tá no último galho ali já, o galho um pouquinho mais grosso que ele consegue sustentar o bombeiro, e o gato tá num galho mais fino, que se ele subir ali, corre o risco do galho quebrar. Pode-se dizer que esse gato aí foi atrás de ovo, Gominho? Gato não come ovo não, rapaz. Mas foi pegar passarinho tão longe. É, Cobra Júnior, eu acho que tem alguém ligando pra você lá na redação. Você não dá um pulinho lá? Vai lá. Para de encher o saco, rapaz. Ó, você vai acompanhando aí, ó. Olha só, gente. Você vai acompanhando aí o resgate do gato. O resgate do gato nesse momento. Chamando a atenção mais uma vez. Olha lá em cima onde está o homem do corpo de bombeiros, rapaz. Lá em cima, só dá pra ver o chapéuzinho dele, olha lá. Até o cabo Adonai, Cobra, tava em casa, ele veio aqui pra tentar ajudar aqui, mas ele tá acompanhando o trabalho aqui de baixo, tá do nosso lado aqui. Mas o cabo Adonai não consegue mais trepar em árvore, nem não, na escada. Não, o cabo Adonai não tem idade pra subir mais em árvore, não. É, já chegou aí, cara. Ixi, me deu um tapa aqui. Uhum. Tá me agredindo aqui, ó. Você vai acompanhando aí as imagens, gente? Desse gato, né? Desse gato que está... Olha só, Cobra, acaba de chegar outro caminhão do Corpo de Bombeiros com uma escada possivelmente maior para ver se vai... Eles trouxeram uma escada maior agora. Mais um caminhão do Corpo de Bombeiros acaba de chegar nesse momento trazendo uma escada maior. Esse caminhão é do Poço Toque, né? Da Central? Esse caminhão, Cobra, é do posto da Zona Norte. Então ele que está trazendo a escada, uma escada maior para tentar ajudar aqui no resgate. Olha, nesse momento, está chegando ali, está estacionando. Já vai ser retirada a escada ali para poder ajudar o pessoal do Corpo de Bombeiros nesse momento. Tá aí, gente. Tá aí, né, essas informações. E o pau tá quebrando aqui no Facebook, rapaz. O povo um xingando o outro aqui. Nossa! Olha, Cobra, eu vou aproveitar que o Adonai tá aqui do lado, nós vamos ver com ele aqui as dificuldades de um resgate desse. Olha só. O Luiz Carlos fala assim: Cobra, minha gata é castrada. Tem um triângulo branco na cara e corpo cinza. Por favor, desapareceu da rua Oswaldo Nunes. Penso que pegaram. Pode ser a ela, não pode ser, não, Gominho? Ô, Cabo Adonai, tá bom? Tudo bom, Cobra? Tudo jóia. Ô, Cabo, o bombeiro sempre se depara com essas situações, né, rapaz? Sempre, sempre, Cobra. Infelizmente, os animais aqui na cidade de Londrina existem muitos, realmente. E, na verdade, alguns acabam sendo abandonados, outros fogem, né? Então existe uma incidência bastante grande, realmente, de animais aí soltos nas ruas. Nesse caso aí, o gato subiu numa árvore muito alta, né? Exato, a árvore ela é bastante alta realmente. Ela não tem um porte ali de diâmetro realmente muito grosso, então ela não traz muita segurança. Ela trata-se de grevilha, né? É uma árvore de quebra muito fácil, por isso o risco aí bastante elevado para fazer esse tipo de resgate. Tá certo, e à noite ainda atrapalha um pouco mais, né? A falta de visibilidade realmente interfere, apesar aqui de ter uma iluminação boa na praça, mas a altura, infelizmente, ali que ele está, realmente lá em cima não consegue chegar essa luz. Então, a falta de luz realmente é uma complicação aí para esse tipo de resgate. Mas certamente o pessoal do Corpo de Bombeiros é muito competente e vai ter êxito nesse trabalho aí, né, Cabo? Não, com certeza. Assim, não houve ainda um serviço que a gente não conseguisse resolver, graças a Deus. Vamos ver o desfecho, que seja o melhor realmente aí. Espero que o gato realmente não caia, porque existe também essa possibilidade. Mas vai ser feito ali de maneira técnica, de maneira segura, o mais seguro possível,
e tentar aí realmente torcer para que realmente tenha um desfecho bacana aí, que não haja nenhum incidente. Você gosta de animais? Você tem gato em casa, Cabo? Cobra, foi bom você perguntar. Eu estou aqui, eu vim aqui porque a pedido da minha filha, ela tem um gato que desapareceu realmente aí alguns meses, e ele era também branco e preto. Ela viu na televisão, ela pediu que eu viesse até o local aqui, não é tão longe da minha casa aqui, é um bairro vizinho. Por isso eu vim até aqui, estou de folga no momento, daqui a pouco eu vou pegar, às 8 horas eu vou estar de plantão aí. Mas eu vim aqui para ver se realmente não é o gato dela. Se for, daí vai ser mais uma alegria realmente aí. Se for o gato dela, eu vou levar para minha casa. Tá certo então. Obrigado, Donai, Deus te abençoe. Amém, a vocês também, um grande abraço. Grande abraço. Tá aí o Adonai, rapaz, que também tem vários gatos em casa, né? Tá aí então o Cabo Adonai, fazendo também, dando aquela força moral. Ele não tá de serviço, mas tá aí acompanhando. Olha o outro caminhãozão do Corpo de Bombeiros lá, rapaz. Olha lá o outro caminhãozão do Corpo de Bombeiros. Você vai acompanhando aí, a Kátia Regina me acompanhando, não é? Você vai compartilhando aí, para que a gente possa alcançar o maior número de pessoas possível. E dessa forma, chegar até o proprietário desse gato, o dono desse gato. Tá aí as imagens mais uma vez, não é? Do local da onde realmente o fato acontece nesse momento. Você vai acompanhando aí. É o trabalho sendo feito por parte dos homens do Corpo de Bombeiros, cidade de Londrina. Nós estamos ao vivo e olha lá em cima onde está o homem do Corpo de Bombeiros, rapaz. Olha lá em cima onde ele está. Já tem aqui uma pessoa dizendo que tem um gato desaparecido. Será que é esse gato? Você vai acompanhando aí as imagens nesse momento do resgate do gato. Nossa equipe ao vivo lá no local. Ao vivo. Você vai acompanhando aí as imagens. Daqui a pouco nós vamos trazer detalhes de uma mulher que matou... Pegou aí, Gomim? Olha só, Cobra, acabou de colocar o gato na rede, o gato já está dentro da rede, na mão do homem do Corpo de Bombeiro. Ai, que notícia boa! Uma salva de palmas, gente! Uma salva de palmas! Ai, que bacana, rapaz! Olha lá o gato, já está na mão do homem do Corpo de Bombeiro. O povo comemorou aí também, Gomim? Com certeza, o pessoal aqui bastante contente que fez o resgate, mas agora vem a segunda parte, né, para poder descer dali, né? Aham. Uhum. Tá aí, mas ó. Mas o gato já está na mão do soldado do Corpo de Bombeiro. E esse gato vai para onde agora, hein, Gomim? Olha só, Cobra, quem tá lá em cima é o tenente. Tenente Budernins, que acabou de fazer o resgate do gato. Ele tá fazendo carinho no gato, pedindo calma pro gato. Porque o gato tava bastante assustado. O gato tá mordendo ele, mas como ele tá com a luva ali, tudo certinho, ele tá fazendo carinho, tá tentando acalmar o gato aí pra ele não pra ele se acalmar, poder descer mais fácil, com facilidade ali, né? Uhum. A Maria tá perguntando se a gata é peludinha. Apareceu vários donos do gato aqui. Olha, já, Cobra, viu, é um gato preto e branco. Preto e branco. Ele é mais... tem a parte das costas ali preta, as patas pretas, com os pedaços brancos. Rapaz, será agora que ele tá gato... colocando o gato? Olha só, Cobra, ele tá colocando o gato dentro de uma bolsa de resgate. A bolsa já subiu para ele tá colocando dentro o gato dentro dessa bolsa. Provavelmente ele vai fechar e descer essa bolsa aí pela corda. Olha pra só, poder rapaz. Facilitar que outro bombeiro também já tá ali bem próximo dele já. Pessoal aqui embaixo aí bastante contente com o resgate. Agora ele tá lá, tá colocando o gato dentro da bolsa e provavelmente vai descer aí com... Provavelmente vai descer aí pela bolsa aí, pela corda. 18 horas 47 minutos ao vivo, gente. Parabéns aos homens do Corpo de Bombeiros. Sucesso no resgate do gato ali na Vila Recreio, pertinho da garagem da Grande Londrina. Olha só, o gato subiu numa árvore, não conseguia descer. Há 3 dias o gato estava lá. E aí hoje os homens do Corpo de Bombeiros foram acionados e estão resgatando o gato. Parabéns. Já tem os 3 ou 4 donos dos gatos que estão nos acompanhando aqui. E você também vai nos acompanhando. Você olha aí, ó. Eu quero que você compartilhe, você que está nos assistindo, compartilhe e manda para o maior número de pessoas possível, que a gente possa achar o dono desse gato também, não é isso, Gominho?
Isso mesmo, cobra. O gato já foi colocado dentro da bolsa. Na hora que descer aqui, provavelmente vai ser mostrado aí pra gente. Pra ver se consegue. Por enquanto aqui não apareceu nenhum dono, não. Por enquanto. O Adonai tá vendo se é o da filha dele. Tem um pessoal também que tem um gatinho sumido. Outro tem um cachorro. Mas olha, foi colocado dentro da bolsa. O tenente acabou de fechar ali a bolsa. Provavelmente vai descer aí pela corda. Ele vai descer pela corda para outro bombeiro aqui, para ele poder descer com mais facilidade também depois ali, né? Vamos ver o que ele vai fazer, cobra. Tá aí, você vai acompanhando, gente. Você vai acompanhando, né? Nesse momento, as pessoas que estão aqui também nos acompanhando através da nossa página, aplaudindo, muita gente aplaudindo aqui, muitas pessoas comemorando aqui, né? Muitas pessoas comemorando. A Vilma fala assim, Deus abençoe esses guerreiros. Ô, Vilma! Deus abençoe os guerreiros e todos nós, né, Vilma? Que bacana. Você vai acompanhando aí. O gato já está descendo hoje, agora, Gominho? Lembrando que hoje é o dia do bombeiro, né? É verdade, rapaz. Hoje é o dia do bombeiro. Hoje é o dia do bombeiro. Parabenizar esses heróis aí que fazem os resgates aí diariamente, ajudando as pessoas diariamente. E hoje, mais um final da tarde, um resgate complicado. Mobilizou vários homens do Corpo de Bombeiro, pessoal todo mobilizado aqui para poder fazer o resgate desse gato, né? Parabenizar o dia deles aí. Parabéns, né, gente? Parabéns aos homens do Corpo de Bombeiros. Parabéns. Você vai acompanhando aí as imagens do trabalho sendo feito pelos homens do Corpo de Bombeiros ao vivo. O nosso programa mostra para você, ao vivo. Você vai acompanhando aí o bom trabalho sendo feito pelos homens do Corpo de Bombeiros. Acompanha aí, é ao vivo. Você vai acompanhando aí, ao vivo, os homens do Corpo de Bombeiros. A Vera Costa, parabéns aos nossos bombeiros. Se não tiver dono, traz o gato para mim. A Vera já falou, né? Ela tem 20, pode inteirar 21. Né? Tá aí então. O Adonai também já falou. E também tem mais pessoas participando aqui, falando do gato. Será que o dono do gato vai aparecer? Eu quero que você compartilhe. Para que a gente chegue uma. O Luiz Carlos, bombeiro honra, como sempre, o grande dever, sem esmolecer diante da missão, diz o Luiz Carlos. Gato Pangaré, diz o Edu. Né? Tá aí, ó. O Gustavo, Thalia Senhori de Marqui. O que ele quis dizer será, né? Tá aí, gente. Você vai acompanhando aí o resgate do gato. Chegou o gato aí, ó! Olha, cobra, o primeiro processo foi feito com sucesso, né? Agora está sendo feito o segundo, que ele colocou ali no pulsar, no famoso pulsar, para poder descer ali, ó. A sacola com o gato já está dentro do pulsar, está descendo devagarinho ali agora. Nesse momento, descendo devagarinho, só que muito galho, cobra, está acabando dificultando, mas está descendo, olha lá. Nesse momento já está descendo, chegou na mão do outro homem do Corpo de Bombeiro ali, que tá na escada, lá, já se encontra na mão dele. Provavelmente agora esse gato já vai descer. E vamos ver o que vai ser feito aqui embaixo. Ó, o bombeiro já tá descendo com o gato na sacola ali, cobra. Parabéns, tá, gente. Você que tá nos acompanhando, pode dar os parabéns pros homens do Corpo de Bombeiros. Vai parabenizando os homens do Corpo de Bombeiros, né? A Gisele, parabéns, bombeiros, pelo seu dia. Tá aí, ó, gente. Parabéns. Se acompanha aí. Você acompanha aí. Olha só, o gato vai chegar. Você vai filmar o gato de perto, Gominho? Olha, cobra, o tenente Moreto tá aqui também, acompanhando aí o trabalho, auxiliando aí no trabalho. O tenente Budernins, que tá lá em cima também, agora vai ter um pouquinho de dificuldade para descer ali, porque, né, os galhos ali são finos, tem que ter bastante cuidado. O sargento Aipoim também tá aqui embaixo, ele que tá no caminhão hoje. Mas já tá preparando ele para poder descer a escada ali, cobra. Olha só, rapaz. Eu até pedi uma licença pro tenente Moreto chegar um pouquinho aqui depois da árvore aqui, porque o celular não tem o zoom. Tá aí então as informações, rapaz. Tá aí as informações para você que está nos acompanhando. Tá aí as informações. Olha só, o gato que subiu na árvore e deu um trabalho danado há 3 dias esse gato aí em cima. Tá descendo agora, né, Gominho? Olha lá, rapaz. Olha o homem. Tá descendo, só tá vendo uma posição pra ele poder descer ali com segurança, porque ele tem que descer um degrau e colocar um mosquetão, né, cobra? E ainda com o pulsar na mão ali.
O gato é grande, mas devagarinho ali ele tá descendo. O gato é grande? Olha, cobra, não aparentava ser tão grande não, porque tava muito longe da gente aqui, né? Você vai acompanhando as imagens aí, gente. Vai acompanhando as imagens do gato aí, né? Esse gato que subiu numa árvore, ninguém conseguia pegar esse gato. Teve que chamar o bombeiro, rapaz. Meu Deus do céu. Olha o trabalho que deu, né? Teve que chamar o homem do corpo de bombeiros, os homens do corpo de bombeiros, no dia em que se comemora o aniversário do corpo de bombeiros, né? É, rapaz. Tá aí, ó. Tá aí você acompanhando, né? Você tá acompanhando. Olha, ele tá descendo ali com toda a segurança. A gente percebe também que o tenente Buderninho está lá em cima, também com um pouco de dificuldade para descer por causa da árvore ali. Ele tem que colocar os itens de segurança ali num galho que se quebrar, porventura se quebrar, ele ainda fica seguro. Então ele também desce com bastante cautela aí. O outro bombeiro que tá mais para baixo aqui também já tá posicionado para poder descer. A gente percebe aqui embaixo também um outro bombeiro, o sargento Aipoim, vai dar um apoio ali também, já tá preparado ali com capacete, com a luva. Já colocou mais equipamento também ali para poder auxiliar também essa descida aí, tanto o tenente Buderninho quanto a descida do homem, acho que é o Landini que está ali, quanto a ele para poder descer com segurança aí também. O sargento aí já está posicionado aqui embaixo, ó, já vai subir ali também para auxiliar. Você acompanha aí, rapaz, está chegando, está se aproximando, não é isso, Gominho? Tá se aproximando já, cobra, ele já vai subir ali, já vai auxiliar ali, ó. Já vai fazer o auxílio ali do... Já vai fazer o auxílio ali, ó. Tá se aproximando, rapaz. Você vai acompanhando. Olha só, aí, o tenente tá lá em cima. O tenente ainda tá lá em cima pra poder descer com toda a segurança. Uhum. Tá aí, rapaz. E o gato chegando, né? Até que enfim o gato chegando. As TVs também transmitindo ao vivo, não é isso, Gominho? Aqui no local somente a Rick TV, né, Cobra? Rick TV e a TV Cobra News. Fazendo transmissão ao vivo. E nas outras vai passar amanhã na hora do almoço, cara. Tá aí, você vai acompanhando aí o resgate desse gato e o resgate com êxito, né, rapaz? Com êxito o resgate desse gato nesse momento na cidade de Londrina. Acompanha aí. Já desceu, já tá em terra firme o gato, Gominho? Olha, Cobra, mais um pouquinho ali. O tenente tá lá em cima ainda, ó, também descendo. Já o tenente vai conseguir acessar a escada ali. O tenente também com bastante dificuldade para descer ali. Ué, ele estava fora da escada, Gominho? Ele tá, cobra. A escada ali acaba, ele subiu para mais uns 5, 6 metros aí, ó. Ele tá colocando a trava de segurança para fazer a descida ali com tranquilidade e segurança, né? Você tá louco, rapaz? Ele subiu uns 5, 6 metros depois ainda? Depois da escada aqui, cobra. O gato já tá aqui embaixo, ó. O gato já vai ser tirado agora aqui da bolsa. Vai ser tirado do... Ô, oh, maledito, que trabalho, hein? Rapaz, cadê o gato? Vamos ver o gato. Vai ser tirado da... Vem na bolsa ainda, né, rapaz? É, tá sendo tirado ali do... Não deixa fugir, não, senão ele volta lá pra cima. Rapaz, o trabalho que o Corpo de Bombeiros faz é fantástico, né? É fantástico o trabalho que os homens do Corpo de Bombeiro faz. Olha só. É fantástico, rapaz. Parabéns aos bombeiros pelo seu dia e por ter salvado o gato, a Gisele fala. É a Vilma, parabéns a todos os bombeiros. Tá aí, ó. Você vai acompanhando aí, gente? As imagens do gato sendo resgatado. É ao vivo aqui, viu? É ao vivo. Você vai acompanhando, vai comentando também. Vai participando com a gente, tá? É ao vivo. O gato chegando. Dá pra chegar. Ele vai mostrar o gato pra imprensa aí, Brunão? O gato, ele tá bastante assustado, cobra, ali. O medo deles é eles abrirem ali e esse gato sair disparado. Mas ele já vai estar em terra firme, né? É, mas não posso... Olha só, cobra, o tenente... Pra cima, viu? O tenente Buderninski ali já tá quase acessando a escada ali também pra poder descer aí, ó. Olha lá, já tá... Olha lá, chegou na escada também. Já vai fazer a descida dele ali também com segurança. Já conseguiu acessar a escada. E o gato permanece aqui embaixo. Uhum. Tá aí o Gominho, gente, ao vivo com a gente. 19 horas pontualmente.
7 da noite pontualmente, e se acompanha aí o resgate do gato. Se acompanha aí o resgate do gato às 19 horas pontualmente. Tá aí, ó. Vai. Deixa eu tentar aí chegar mais perto ali, cara. Deixa eu tentar chegar mais perto, mas o gato ainda tá bastante assustado ali ainda. Tá. Ixi, agora chegou uns cachorros também aqui, ó. Agora que ele não vai descer mesmo dali, né? Tem cachorro aí? Olha lá, o Tenente Buderninho já tá descendo também ali já. Resgate feito aí com sucesso. Vamos tentar tá mostrar aí, o gato aqui, ó. Tá vendo ele tá... Ó, o pessoal aplaudindo, ó. Que bacana. Aplaudindo aí o corpo de bombeiros, ó. Aí o povo aplaudindo, ó. Aí o povo aplaudindo. Ó, rapaz. O Tenente Buderninho acabou de descer aqui, ó. Resgate difícil aí. Mas já tá em solo aí também. Vamos tentar chegar mais perto, mostrar aqui, ó. Vou tentar mostrar o gato aí. Agora o Tenente Buderinho quer saber quem que é o dono. Ah, quer saber quem que é o dono do gato? Vamos encontrar o dono do gato, gente? Vamos encontrar o dono do gato. Vamos encontrar o dono do gato. Vamos encontrar o dono do gato. Sucesso, o gato foi resgatado. Parabéns. Olha o gato que vai sair, cobra, agora do... Ô, maledito. Vai logo, filho. Assim deu um trabalho, né? Deixa nós ver aqui de onde que a gente consegue. Aí, ó. Cadê o gato, rapaz? Cadê o dono? Vamos acompanhar, vamos ver o gato, gente. É agora. E o bicho é tá bravo, ouvindo, hein? Ainda, cobra? Oi? Audiência arrebentando, viu, Gominho? Grande audiência. Vamos ver o gato. Olha só, o Tenente Buderniz, que ele tá tirando o gato ali, olha lá. Tirou o gato. Aí, rapaz. Olha só. É um gatinho, dá pra ver bem certinho. Tirou um gatinho. É um... Mais uma vez aí, a população tá aplaudindo aí. Ai, que bonitinho, olha, rapaz. Ele tá, ali ele pega agora, na nuca. Né? Ele acaba pegando na nuca ali, cobre, que é um jeito de imobilizar o gato, onde não machuca, mas ele acaba, pega ali pra imobilizar. E agora ele tá procurando bravo, o dono, né, aí do gato. Ele é bravo, rapaz, que bonito, cara. É. Resgatou o gato, cara. Se fosse, você tava perdido, meu irmão. Olha lá. Vamos ver se aparece o dono do gato agora, né? Vamos ver se aparece o dono do gato agora. Vamos ver se aparece. Vamos ver se aparece agora o dono do gato. Não, vamos acompanhar aqui, ó. Vamos acompanhar aqui a descida aqui. Aqui, cobra, olha só. Bonito gato, hein? Ó, o gatinho já vai ficar aqui já. Ela já só, já, uma pessoa já quis pegar, vai ficar com o gato? A gente mora aqui na esquina da São Vicente com a Tietê. Aqui, um na casa aqui, na outra casa ali. Se caso o dono aparecer, a gente entrega. Senão a gente vai cuidar dela. Tá. Ou dela, dele, não sei. Bom, eu recomendo que põe uns 3 dias na árvore, né? Eu recomendo você levar no veterinário. Ela deve estar bem desidratada, com fome. E assim, ó. Esse jeito de pegar ela aqui é o jeito mais seguro. Ah, é sim. Igual a mãe pega o filhote. Sei, ó. Sei. Tá? A gente não sabe como é que ela tá. Tá bem irritada, estressada. Então eu recomendo você deixar num quarto, ela ficar um bom tempo lá. Algumas horas, coloca água, comida. Depois você vê como é que ela vai reagir. E assim que possível, você leva no veterinário para ver as condições de saúde. Tudo bem, então. Tá bom? A gente só tem a agradecer o empenho de vocês. Graças a Deus foi com sucesso, né? E o gatinho não é meu, gente. A minha irmã mora aqui, a gente ficou mobilizada e acabou causando todo esse problema todo para todo mundo, mas ele tá com vida, o bombeiro também. Tá. E aí, se caso tiver o dono, alguém tá aqui na São Vicente com a Tibagi, o gato, tá? Aê, gente, obrigado. Aê, seu Márcio, você aê, quer, aê, meu amigo? Ô, Gominho, pergunta se é macho ou se é fêmea. Aí, vai, Niro. Vai daí, Niro. Tá aí o gatinho. Ô, Gominho, pergunta se é macho ou se é fêmea. Nós vamos... Só um minutinho aqui, que eu ficou meio tumultuado aqui, nós já vamos saber o que que é. Ah,
Pô, o Luiz Carlos tá achando que o gato é o dele, viu? Ela tentou resgatar ele, tentou colocar a comidinha, e não descia, e a gente começou a mobilizar. Ô, Luiz Carlos, sabe que o gato é o seu? É o seu gato, Luiz Carlos? Através da imagem, você viu se é o seu gato, Luiz? A gente ficou com muito dó, porque é muito malzinha, né, em defesa, né? Ontem, nós nem dormimos de medo do Vou falar com o pessoal do bombeiro aqui, cobre, e vou falar com elas também aqui. Eu vou colocar o fone para você poder fazer pergunta, tá? A gente vai se cuidar. Tá, se o dono tiver e quiser, se alguém... Dois gatos de gato, né? Pode aparecer aqui na Dona. Bonito, realmente. Ou ali na Tia Ô, Luiz, ô, Domingo. Oi, cobre. Parece que o Luiz Carlos tá falando que parece que é a gata dele, se for fêmea. Dá pra ver se é mais fêmea? Não, eu não tenho, mas a minha irmã tem gata, ela adora gata. Deixa eu ver aqui. E aí eu e minha mãe, ela cuidar também. Muito nossa! Dá pra ver se é macho ou fêmea? Nossa, não tem nem o que falar. Macho eu fiquei fêmea? Tensa. Chegou uma hora, falei, a pressão vai a mil, né? Mas graças a Deus, com essa pandemia toda, o pessoal se mobilizou, vocês também. E aqui tá o gatinho. Olha, ainda não conseguiram ver ele ainda, que tá tentando acalmar ela. Agora que ela tá ficando um pouquinho mais calma. Logo já vai saber já aqui que, qual que é o sexo aqui. Mas tem uma pessoa aqui, o Luiz Carlos, tá achando que o gato é dele. O Luiz Carlos é... Ele é do Maria Lúcia, ele acha que o gato é dele. Olha só, cobra. Vamos falar com o Tenente Buderniz, que eu vou colocar o fone nele aqui. Nós estamos ao vivo aqui. Já tá te ouvindo, cobra. Ô, tenente, tudo bem? Parabéns, tenente. Parabéns pelo seu dia e parabéns pelo resgate. Obrigado. Foi um trabalho duro aí, mas graças a Deus, reconfortante aí. Deu tudo certo. E nós estamos comemorando o Julho Dourado. É o mês que a gente cuida da saúde dos animais. E vendo uma ação tão bonita dos homens do Corpo de Bombeiros, mostra que realmente tem muita gente que gosta dos animais e o trabalho que vocês fazem é fantástico, né? Pra gente aí é uma gratidão mesmo, né? A gente leva aí, o nosso lema é por uma vida, todo sacrifício é dever. Então a gente se esforça aí, independente de quem for, né? Inclusive a vida animal aí. Pra gente é nossa missão, é o que a gente faz aí. E a gente faz com prazer. Agora, o resgate foi difícil, né? Ele subiu muito e a árvore é muito alta, né? A árvore é bem alta. O local aqui é difícil acesso. A gente conta aí com uma plataforma que daria facilmente a altura, mas ela não tem espaço para entrar entre as árvores aqui. O solo cede, né? Então, a gente acabou tendo apoio aí de um popular que tem um caminhãozinho. A gente subiu até metade da árvore, depois usamos técnicas de escalada aí. E aí a gente conseguiu acessar. O animal, ele é muito ágil, né? E muito leve, então ele vai para qualquer galho. E deu bastante trabalho lá em cima, você tem que fazer bastante força e contar com a sorte. Então, assim, por Deus e graças a Deus aí a gente estava bem preparado, a equipe toda trabalhou bem aí, deu tudo certo. Agora, ele subiu lá para cima ainda e vocês conseguiram chegar até ele com segurança? Não tinha perigo daquela árvore chegar a quebrar algum galho ou lá em cima quebrar a copa dessa árvore? Sempre tem perigo, né? Trabalhar em altura sempre requer muita atenção. A gente aí sempre trabalha com duplas de segurança, né? Segurança sempre redobrada e utilizando das melhores técnicas que a gente tem à disposição ali. Os galhos podem quebrar? Pode, por isso que a gente sempre backupeia vários lados aí e conta com a ajuda de Deus aí também, né? Porque se não for ele, a gente não faz nada não. É verdade, parabéns. O Luiz Carlos, ele acha que a gata, se for uma fêmea, ele acha que é dele. Não dá pra saber se é macho ou se é fêmea? Eu sei que ela deu trabalho aí, parece ser fêmea, mas eu não olhei ali direito, não. Nós vamos pegar o telefone aí da mulher que tá ficando com ela e depois ele entra em contato. Obrigado e parabéns mais uma vez. A gente que agradece, o bombeiro tá sempre à disposição. Bacana, tá aí então. Obrigado, Gominho. Olha só, rapaz, o Luiz Carlos tá achando que realmente a gata é a dele, é muito parecida. Ele tá achando que é, se for agora fêmea, que ela que ele vai, acha ela que a gata que vai ficar... é dele. Nós vamos falar aqui, ela que vai ficar com o gato. Nós vamos pegar o telefone dela, se for porventura for dele, é só entrar em contato com ela. Por enquanto ela vai pegar para cuidar, para não deixar ela abandonada aqui, né?
Vou colocar aqui o fone nela. Tá certo, vamos conversar com ela. O Luiz Carlos está me acompanhando agora. Ô Luiz Carlos, por gentileza, passa mais detalhes. Boa noite. Boa noite. Tudo bem, ô Cobra? Tudo bem. Deixa tudo eu te bom, perguntar, Cobra? Não dá para saber se é fêmea ou é macho, né? Já descobri, é machinho. Ah, é macho, então não é a gata do Luiz Carlos, não. É um machinho, não é a gata é do machinho. Luiz Carlos. E você gosta de animais? Você gosta dos bichinhos? Eu gosto, mas a minha irmã que acompanhou todo isso aqui, mobilizou, gosta muito mais. Ela tem gato e a gente está desde de terça-feira tentando resgatar esse gato. Até mesmo pelo perigo que estava aqui, deu dó com esse frio todo, mas graças a Deus os bombeiros fizeram um serviço brilhante. Agora, nós estamos vivendo um mês que existe um projeto no Paraná que é o Julho Dourado, o mês que cuida da saúde dos animais. E a gente vê pessoas como vocês se colocando para ajudar, homens do Corpo de Bombeiros colocando a própria vida em risco para resgatar um animalzinho. A gente sabe que ainda tem solução o problema que os animais vivem nesse país, né? Ah, sim, com certeza. E a situação que a gente viu aqui, devido à posição que o gatinho estava em cima de uma árvore, a minha irmã tentou dar comida, tudo, a gente veio aqui no pé da árvore, não teve solução, não desceu, precisou de resgate mesmo. Tá bom. E foi muito tenso, foi muito tenso. Foi tenso, vocês acompanhando aí, a gente acompanhando daqui, nós vimos a emoção de todos quando o gato foi resgatado, estava em solo firme, o trabalho dos homens do Corpo de Bombeiros, né? É uma tarde diferente para nós e graças a Deus terminou bem, né? Com certeza, graças a Deus mesmo, foi um sucesso dos bombeiros, a gatinha sentia que deu medo que ele ia pular, mas graças a Deus terminou tudo bem. Bacana. Ainda bem, né? Se você quiser rever tudo, você entra lá no portal Cobra News, está lá a matéria completa, você vai ver essa emoção que todos tiveram. Obrigado, um beijo no seu então coração. Então tá, obrigado, você também. Eu vou deixar meu contato, tá? É na rua São Vicente com Taquari, caso o gato for de alguém, a gente devolve, tá? Tá bom. Deus abençoe. Muito obrigado. Obrigado. Amém. Obrigado, Gomim, mais uma vez. Está aí, não é? Trabalho cumprido. Uma hora acompanhando o resgate. Graças a Deus terminou bem. Obrigado, Gominho. Até a próxima, Cobra. Até a próxima. Está aí, rapaz. Obrigado mesmo. E nós vamos agora trazendo informações de um cachorro que acabou sendo morto. Traz aqui para mim. Ah, olha só, gente. Esse cachorro foi morto por uma mulher. Você vai acompanhando aí. Você vai acompanhando aí. Esse cachorro que foi morto por uma mulher no Patrimônio Regina, na cidade de Londrina, gente. Olha que judiação. Ela matou o cachorro com uma barra de ferro. Acompanhe comigo essa barbaridade. Acompanhe comigo essa barbaridade que aconteceu com essa mulher. Olha o Patrimônio Regina. Comunidade gostosa de morar. Um patrimônio tranquilo e, lamentavelmente, essa mulher acabou matando. Olha o boteco da mulher aí, ó. O cachorro entrou para comer alguma coisa, estava com fome. Sabe o que essa mulher fez? Sabe o que essa mulher fez? Ela pegou uma barra de ferro, foi lá e matou o cachorro, rapaz. Deu uma pancada na cabeça do cachorro. Uma pancada na cabeça do cachorro. O cachorro morreu na hora. Olha que barbaridade, hein? Você vai acompanhando as imagens aí do cachorro. Uma barra de ferro, ela matou o animal. Pra que isso, meu Deus do céu, pergunto? Pra que isso? Essa mulher foi levada pra delegacia, você vai acompanhando as imagens. Você acompanha as imagens desse cachorro morto. Foi morto com uma barra de ferro, uma pancada na cabeça do animal. Essa mulher é do Patrimônio Regina. Fato registrado hoje à tarde. Nossa equipe recebeu essa denúncia e a Guarda Municipal, quero parabenizar, foi para lá. E lá a Guarda Municipal acabou levando essa mulher até a delegacia. Qual vai ser a pena dela? Pode pegar de 3 meses a 1 ano de cadeia. Pode pagar até 5 mil reais de multa. E essa multa, gente, vem no CPF da pessoa. Pode ter um bem dela bloqueado por ter cometido esse ato. Matou o cachorro, olha lá que barbaridade. Olha o que ela fez com o animal. Uma única pancada na cabeça do animal. Sangrou muito, rapaz. Saiu muito sangue pela boca e o cachorro morreu. Olha que barbaridade. Como tem pessoas assim ainda. Você vai acompanhando aí as imagens desse cachorro que acabou
sendo morto hoje no Patrimônio Regina. É lamentável, né? É dolorido saber que ainda tem pessoas dessa natureza. Olha que imagem triste, gente. Olha aí que imagem triste. Ela confessou o crime. Ela falou que matou o bicho, porque o cachorro entrou lá no bar dela e teria comido um doce. Cachorro com fome, cachorro não come doce, gente. Para ele ter comido um doce é porque estava com fome, né? Olha que barbaridade. E mais uma vez você acompanha essa mulher, que foi encaminhada para a delegacia. Eu repito, ela vai responder e vai ter que pagar por esse crime. Vai responder por maus tratos e também por ter matado esse cachorro. Fato registrado hoje à tarde no Patrimônio Regina, cidade de Londrina, e vai compartilhando. Quero que você compartilhe o máximo possível. Encaminhe para outras pessoas para que a gente possa combater esse tipo de crime. Nós não podemos aceitar isso. É muita maldade contra os animais. É muita maldade contra os bichinhos, gente. Você acompanha aí, ó, as imagens, né, essa barbaridade que aconteceu hoje à tarde ali no Patrimônio Regina, né? Quanta crueldade, né? Muita gente aqui revoltada com tudo isso. Muita gente revoltada. Olha aqui o Luiz Carlos, maldade sem limites. O Wilson, mostra a cara dessa infeliz. Não posso mostrar, viu, Wilson? Não posso. A Marli Góes, maldita, vai ficar pobre por causa de um doce, né? É bem isso. Coloca essa infeliz na cadeia, diz a Marli. Quanta maldade, gente. Pra que ter matado o bichinho, né? Pra que ter matado o cachorro? Ao invés de ajudar, ao invés de achar alguém que pudesse ter esse animal, não, o que é que ela fez? Ela foi lá e matou o cachorro, né? Que barbaridade! Pra que cometer um ato desse? Pra que cometer um ato desse, né? Olha, gente, mais uma vez, nós vamos tomar as providências com esse caso, nós vamos exigir que a justiça seja feita. Nós estamos vivendo o Julho Dourado. Olha a imagem, rapaz, do cachorrinho. Olha lá. Uma única pancada que ela deu com a barra de ferro na cabeça do bichinho, né? Meu, pra que fazer isso, né, Pedrão? Meu Deus do céu, quanta judiação, gente. O cachorrinho, pelo jeito, era dócil até, não fazia mal pra ninguém. Ela foi lá com a barra de ferro e matou o cachorro, alguém denunciou e ela foi levada pra delegacia. Vai ter uma dor de cabeça essa mulher que você não tem ideia. Vai ter uma dor de cabeça que você não tem ideia, rapaz. Meu Deus do céu. Olha só. E ela vai ter que rezar para não ter nenhum problema, rapaz. Que absurdo, gente. Olha só a situação, né? Para que cometer um ato desse, um ato covarde, um ato bárbaro, de matar o bichinho dessa forma? Para que isso, gente? Para que matar o bichinho dessa forma? Para que, eu pergunto, né? Olha que barbaridade. Ah, meu Deus, tem cada coisa que eu vou te contar, né? Olha só mais uma vez o cachorro que foi morto com uma barra de ferro. Tá aí, ó. Mais uma vez o cachorro que foi morto com uma barra de ferro. Hoje à tarde, cidade de Londrina. Você acompanha as imagens aí, ó. Que barbaridade, né, rapaz? Quero aqui agradecer mais uma vez a Guarda Municipal que esteve no local, encaminhou essa mulher para a delegacia. Olha que barbaridade. Pode trazer aqui para mim? Traz aqui para mim. Quanta maldade contra os animais. Quanta maldade. Nós começamos a divulgar tudo isso quando a gente se preparava para o mês de julho. E olha só quanta maldade, gente. Quanta crueldade. Tem aquele caso de Curitiba que chocou o Brasil inteiro, do policial que matou o cachorro. Tem aquele caso de Curitiba. Pega as imagens para mim desse caso de Curitiba que chocou o Brasil. Para que cometer esse tipo de ato? Para que cometer isso? Para que judiar do animal? Se você não é capaz de cuidar de um cachorro, de cuidar de um gato, deixa ele em casa. Ou deixa, não pega o animal. Para que você pegar o animal para maltratar? Para que? Pelo amor de Deus, gente. Se você não quer animal, se você não gosta, não pega o bichinho. Se pegar, tem que cuidar. Se você pegar o animal, você tem que saber que você tem que dar água para ele.
Porque não vai atrás dele, ele não vai conseguir ir lá abrir a torneira e pegar água, você vai ter que dar água para ele. Você vai ter que saber que você vai ter que dar comida para o animal. Agora, para que abandonar o bicho? Deixar o bicho na rua? Tem cada coisa que não dá para entender, né? Meu Deus do céu, solta a imagem que aconteceu em Curitiba. Tela cheia mais uma vez. Nós cansamos de mostrar isso aí. Isso chocou o Brasil. Essa imagem foi triste demais. Do policial despreparado que matou o cachorro. A imagem mostra bem. Ele saca da arma e dá um tiro no cachorro. Pra que isso, gente? Pra que cometer um ato desse? Você vai acompanhando aí as imagens desse cachorro que foi morto na capital paranaense, né? Nós trouxemos aqui a informação, falamos aqui, e aí essa covardia, né, de quem teve a coragem de matar esse cachorro. Olha só, se acompanha aí, olha que judiação, gente. Olha lá o cachorro se retorcendo de dor. Para que cometer um ato desse? Uma pessoa desqualificada, né? Essa imagem chocou muito. Olha lá, quanta maldade contra os bichinhos. Meu Deus do céu, quanta crueldade, quanta dor. Para que fazer isso, né? Olha lá, ele saca da arma. Olha lá, o cachorro está latindo, ele dá um tiro, acerta a parte traseira do cachorro. Aí ele sai de cena, olha lá o cachorro, como é que o cachorro fica, ó. Cachorro gritando de dor, rapaz. O cachorro chega a pular de dor, gritando de dor, olha lá. E será que ele achou bonito? Será que ele se sentiu vingado do cachorro? Qual que foi o sentimento de uma pessoa dessa? Olha lá, mais uma vez. Essa imagem mostra bem, né? O cachorro deu uma mordida ali no calcanhar dele, mas nada de grave. Olha lá, ó, ele dá o tiro, olha essa imagem, rapaz, o cachorro gritando, o cachorro chega a pular de dor. Meu Deus do céu, quanta sacanagem com o bichinho, quanta maldade, né? Ele tentou dar um chute, não conseguiu, aí deu um tiro. Policial despreparado, policial. Mais uma vez, você acompanha aí, compartilha essa imagem. Olha lá, ó. Vai lá, olha lá. Ele dá o tiro, o cachorro cai e começa a gritar. Olha como é que o cachorro vai pular, quer ver? Olha lá como que o cachorro vai pular. De dor, olha lá. O cachorro grita, rapaz. Olha lá, meu Deus do céu. O cachorro não aguentou, o cachorro morreu. Ele sai de perto, olhando, será que se sentiu vingado? Olha lá o cachorro pulando. Pra que fazer isso? Essa imagem chocou o Brasil. Rodou essa imagem, esse cara já está pagando pelo crime que cometeu, né? Já está pagando, ele pode até perder o seu emprego, vai responder. Então tá aí mais uma vez esse fato que chama atenção. O Ratolino tá aí? Eu vou chamar o Ratolino, ele está em algum lugar para trazer informações para nós daqui a pouquinho. Deixa eu falar com o Ratolino, né? Antes você vai vendo aí. Ainda essa imagem triste desse cara que matou o cachorro na cidade de Curitiba. Que matou o animal na cidade de Curitiba. Quanta maldade. Ô, Ratolino, você tá onde, Ratolino? Tá onde, Ratolino? Tá ruim, cadê o som dele? Liga o som. Ô, Ratolino, você tá onde? Eu tô aqui no centro da cidade de Rolândia, viu, cobra? Quem que é esse cabeludo que tá aí do seu lado? Isso aqui é o Alex Santana, cobra. Tá aqui com a gente também. É. Olá, deputado. Boa noite, meu deputado. Tudo bem? Viemos atender uma solicitação juntamente com o Ratolino aqui, esse parceiro, amigo nosso. Mas a gente tava atendendo uns comerciantes aqui, deputado. E os comerciantes questionando que segunda-feira não vai poder trabalhar. E a gente veio dar uma atenção, veio dar um conforto aqui. E iríamos levar a reivindicação deles para o nosso deputado Cobra, e através do nosso deputado falar com o governador para tentar reverter essa história da 17ª Regional e voltar a atender o comércio do nosso município. Vai ser um período difícil, né, deputado?
mas nós vamos estar a favor aqui dos comerciantes, tentando defender essa situação deles para que em breve retornaremos aí o funcionamento do comércio, né, deputado? Segunda-feira nós estaremos em Curitiba para tratar esse assunto e todos o dia inteiro, a todo momento, nós estamos tendo reunião para que a gente possa chegar num consenso e ter o mínimo de prejuízo possível, viu, Alex? Ô, deputado, eu estava atendendo um comerciante aqui juntamente com o Ratolino e eles falando da dificuldade que vai ser de ficar mais 14 dias sem poder trabalhar, com as contas para pagar, imposto. Então, nós estamos aqui até na frente da loja aqui, deputado, agora, mas nós contamos com o seu apoio, deputado. Eu confio no seu trabalho e sei do compromisso que você tem com essa população de Rolândia e também a afinidade que o senhor tem com o governador, e o senhor vai conseguir reverter essa situação para que a 17ª Regional de Saúde, que é a nossa regional, libere o atendimento do comércio novamente e a gente consiga mudar esse decreto para atender a nossa gente, viu, deputado? Muito obrigado. Amanhã nós vamos ter uma reunião, Alex. Amanhã nós vamos ter uma reunião com Curitiba e nessa reunião acredito eu que nós possamos ter notícias boas para a nossa região. Pelo menos é o que nós esperamos, né? Nessa reunião que nós vamos ter amanhã. Né? Então vamos ver se amanhã a gente consegue reverter isso. Eu estou falando com o governador, tenho falado com a Casa Civil, com o secretário Beto Preto, para que a gente possa resolver e reverter essa situação. Não há motivo para fechar, principalmente as cidades menores, viu, Alex? Não há motivo. Hoje eu liguei para a Lúcia, da 17ª Regional, deputado. Ela informou para a gente a situação que está o HU. O HU, que é o nosso hospital de referência, ele não está lotado. Então, nós temos uma folga aí ainda, a gente consegue reverter a situação. É uma questão, acredito que agora é força política, e nós temos o deputado Prata da Casa, nós temos o deputado que é o deputado da família, que vai aí em Curitiba vai nos defender, e eu confio na sua palavra, deputado, eu confio no seu potencial, e vai nos ajudar a reverter essa situação do comércio de Rolândia, viu, deputado? Tá certo. Quero te agradecer mais uma vez, não é, parabenizá-lo pelo trabalho que você tem feito, tá? E pode contar com a gente, nós vamos tentar reverter, e com certeza tentar deixar o comércio aberto, que a população precisa trabalhar. É isso aí, deputado. Obrigado pelo apoio. Vou transmitir aqui essa informação para os comerciantes que nós acabamos de conversar aqui nesse momento agora. Muito obrigado, deputado. Tá aí o Alex Santana, gente, trazendo as informações. Traz aqui para mim agora o Alex Santana trazendo as informações da cidade de Rolândia. Rapaz, programa ao vivo é assim. Imediatamente nós estamos de Londrina, viemos para Rolândia. Olha só, né? Que bacana você acompanhando a gente com tudo que acontece na nossa região, programa dinâmico, né? Muito dinâmico esse programa, e realmente esse é um fato que chama atenção, é o comércio fechado, rapaz. Nós precisamos deixar o comércio aberto, não dá para ficar o comércio fechado. Deixa eu falar com o Ratolino, solta o Ratolino aí. Ô Ratolino, você está nas ruas da cidade de Rolândia? Som dele, cadê o som dele? Ô Ratolino, você está nas ruas aí? Isso mesmo, eu estou aqui nas ruas da cidade de Rolândia, viu, Cobra? Onde você pode ver, está bem calmo, né? Está bem calmo aqui as ruas da cidade de Rolândia. Esse aqui é um trecho que dá acesso ao calçadão, né, aqui da cidade de Rolândia. É interditado, né? Que foram interditados com aqueles tubos, né? Foram interditados aqui, que dá acesso também aos bancos, às lojas, né? Então você vê que está bem calmo aqui o centro aqui da cidade de Rolândia, viu, Cobra? Uhum. Você estava em qual loja aí, Ratolino? Eu estou aqui próximo aqui, Cobra, da Romeira, da Lojas Colombo, aqui da Daron, aqui também do Banco Santander. Eu estou aqui nessa região aqui, do centro aqui da cidade de Rolândia. Não tem nenhuma loja aberta aí agora, né? Agora, Cobra, não tem nenhuma loja aberta, né? Não tem nenhuma loja aberta agora. As lojas estão todas fechadas. Antes a gente conversou com alguns lojistas aqui, com alguns empresários, mas é aí, Cobra, você vê, né, essa situação, o pessoal já com as lojas todas, né, todas fechadas, né, aqui você vê a parte de baixo, aqui lá na frente você vê aqueles tubos que eu te falei para você, que interdita as ruas, né, e tá, a situação tá desse jeito, viu, Cobra? Tá certo, tá aí então as informações, Ratolino. Muito obrigado aí mais uma vez pelas informações, sua disponibilidade. Vamos reverter isso aí, trabalhar com o governador para que a gente possa abrir o comércio e o povo trabalhar, viu, Ratolino?
Tá aí, gente, o Ratolino trazendo as informações da cidade de Rolândia, né? Vamos trazer mais informações para você que está nos acompanhando. 19 horas e 30 minutos. Tem um próximo comercial? Tem um VTzinho dos cachorros? Coloque então o VTzinho dos cachorros para mim lá do Patrimônio Regina. A nossa patrulha rural recebeu uma denúncia via GECOM, nossa central de monitoramento, que uma mulher no Patrimônio Regina havia matado um cachorro, ou havia cometido maus tratos a um animal. A patrulha, diante da denúncia, foi no local verificar e constatou realmente o fato. Diante das testemunhas, diante do animal morto no local, das imagens coletadas pela equipe, pela cidadã que acabou matando o animal, confessando, a equipe trouxe a infratora até a delegacia para as tomadas as medidas cabíveis. Então, segundo o relato dela no local, o cachorro havia entrado à mercearia dela e acabara de ter consumido algumas mercadorias dela no local. Ela, no intuito de acabar espantando o animal do estabelecimento, com uma barra de ferro, acabou batendo na cabeça do cachorro, que veio a morrer no local lá. É uma situação meio desproporcional, né? Mas a materialidade, todas a situação, as testemunhas do local foram trazidas para o delegado e é ele que vai arbitrar a situação toda. Tá aí as informações, né, rapaz? Lamentável, né? Lamentável, matou o cachorro, vai ser punida, nós vamos ficar em cima disso aí, pode ter certeza, tá? Pode ter certeza disso. Deixa eu trazer informações aqui da Sete Capital, tela cheia para mim da Sete Capital. Atenção você que está devendo para o banco te liga dia e noite, você está devendo prestação do cartão de crédito, está devendo prestação do carro, da moto, do trator, do caminhão, da casa própria. Gente, o banco está te cobrando juros, você não tem como pagar nessa crise terrível que nós estamos vivendo, está com a prestação atrasada, o banco ameaça tomar as suas coisas, ligue para a Sete Capital que ela vai te ajudar. 99119-2777. Liga lá agora. 99119-2777. Cobra, como é que é isso? A Sete Capital, gente, ela vai entrar em contato com o banco, é um acordo amigável. Ela pega o seu contrato, mais 1000 contratos do Brasil inteiro, leva até o banco, a superintendência, lá eles fazem uma super negociação e dessa forma o banco, ele vai dar um super desconto nessa super negociação. Sete Capital é de Londrina, 99119-2777. 99119-2777. Pode ligar agora. Se você tem qualquer dívida com o banco, ligue agora na Sete Capital, que a Sete Capital vai te ajudar, tá bom? 99119-2777. Não fique devendo para banco, não fique pagando juro absurdo. O banco é terrível, né, rapaz? Sete Capital. Cadê o peruca? Traz o peruca aqui para mim, sem música, porque senão eles cortam, né? Quem que é esse cara aqui? É o Supla? E o peruca hoje tá de Supla, né? Mas não ficou legal, não. Ficou esquisito, né, rapaz? Olha só. Peruca. Hoje ele é careca e daí cada dia ele vem com uma peruca diferente. Hoje ele vem imitando o Supla. Peruca. Tá aí, ó. Vem imitando o Supla. Mas não ficou legal, não. Ficou esquisito. Ficou estranho, né? Vamos trazendo mais informações para você que está nos acompanhando, né? Você que está ligado comigo, muito obrigado pelo carinho da audiência. Tem mais notícia? Você está... Olha, tem também... Vamos trazer daqui, além do... Daqui a pouco tem um gominho de novo, tem comercial. O programa está agitado hoje. Para você que está nos acompanhando, tem a sua participação também, tá? Tem a sua participação também aqui. A Flávia Camargo, é isso aí, Alex. Edu Francischini está te mandando um abraço. O Nixon Siconato está com a gente. O Estevão Francisco... falou um palavrão aqui o Estevão Francisco. A Vera Costa, essa mulher tem que pagar, né? Tá aí, a Vera tá reclamando da mulher que matou o cachorro, né, rapaz? Da mulher que acabou matando o cachorro. A Vera Costa está revoltada com ela. Vamos trazendo mais informações? Ontem teve apreensão de uma carga de celular na cidade de Cambé.
Nós estávamos lá ontem, fizemos transmissão ao vivo e a polícia prendeu uma carga de celular. Uma ação conjunta entre a Polícia Civil e a Polícia Militar de Cambé, em apoio à Receita Federal, resultou na apreensão de uma carga de aparelhos celulares na noite de quarta-feira. A abordagem aconteceu na BR-369, na divisa entre Rolândia e Cambé. Durante a fiscalização, dois carros foram apreendidos e três mulheres e um homem foram detidos. De acordo com a polícia, a mercadoria estava sendo levada de Foz do Iguaçu para o estado de São Paulo. Ao todo, foram apreendidos 123 aparelhos telefônicos. O material apreendido foi encaminhado para o pátio da Receita Federal de Londrina. Os ocupantes dos veículos foram autuados pelo crime de contrabando e descaminho. A carga apreendida está avaliada em cerca de R$ 113 mil. Você quer um celular desse para você? É possível, eu acho, não é? É possível. R$ 113 mil? Fazer um pedido lá para você ter um celular desse? Quem quer o celular, né? Quem quer o celular desse? Avisa aqui, quem sabe é possível a gente conseguir um celular desse para você lá na Receita. Quem sabe é possível, né? Você quer um celular desse? Às vezes é possível, ué. Às vezes é possível um celular desse. Porque o que eles vão fazer com os celulares? Eles vão ter que doar. E aí pode doar para as pessoas que precisam, né? Quem quiser um celular, quem sabe a gente consegue. Avisa aqui, quem quer? Bom, vamos trazendo informações para Nabanco, PB Consignado, cidade de Londrina. Aposentados e pensionistas do INSS, contrate seu empréstimo com o PB Consignado do Paranabanco. As melhores taxas e os melhores prazos para você. Nossa loja fica no centro de Londrina, na rua Benjamin Constant, 1307. Seu empréstimo rápido, fácil e sem complicação. Você com dinheiro no bolso e sorriso no rosto. Para mais informações, entre em contato pelos nossos números 43-3027-6222 ou 439-9960-8222. 213. PB Consignado do Paranabanco. As melhores taxas e os melhores prazos para você. Vem pro Paranabanco! Paranabanco, PB Consignado, vem pra cá você também, tá? 999-60-8213. 999-60-8213 é o telefone do Paranabanco. Dá pra colocar aqui enquanto isso as pessoas comentando aqui do Facebook? Ninguém quer celular não, né, rapaz? Se alguém quisesse, comentava aqui, ninguém tá querendo celular, né? Ninguém tá querendo celular não. Será que tem alguém querendo celular? Se alguém quisesse, podia falar aqui, a gente ia atrás, mas pelo jeito ninguém tá querendo o celular. Ah, a Kelly Daniel, eu quero, cobra. Nossa, eu quero muito ganhar um celular, diz a Marli Góes, né? É, o Beto Duarte, cobra, meu amigo, agora é hora que precisamos de você, lute por nós. É, como vamos fazer para pagar os nossos funcionários, né? Tá aí, rapaz, é a respeito do comércio fechado, né? Nós vamos tentar fazer com que o comércio fique aberto, tá? Nós estamos nessa luta também. Nós estamos nessa luta também. É um momento difícil que nós estamos vivendo, né, gente? Um momento muito complicado. Bom, nós vamos falar com quem agora? Cadê? Ele tá conectando o Gominho, rapaz? Ele tá em alguma parte. Olha lá, ó. Ih, tá longe o Gominho, rapaz. Olha lá o Gominho, ó. Vamos comer um lanche aí, Gominho? Comer um lanche, né, rapaz? Vamos tentar localizar o Gominho? Tentar achar o Gominho? Para que a gente possa trazer mais informações e o Gominho vai comer um lanche, né? Vamos chamar o Gominho aí. Olha lá, o Adilson, para o delegado, né? O delegado Adilson vai entrar agora. Grande delegado Adilson, um dos delegados mais competentes que nós temos no estado do Paraná. Delegado sério, trabalhador, bandido com ele não tem vez, pessoa sensacional. Cadê o delegado Adilson? A internet está ruim? A internet está ruim? É o delegado Adilson, né? Nós estamos aqui ao vivo com o nosso programa. E o DENARC fazendo um excelente trabalho, uma das principais delegacias do estado do Paraná, que faz grandes apreensões de drogas na região. Delegado Adilson, que foi soldado da polícia, e hoje é um dos melhores delegados que nós temos, comandou a delegacia de Jandaia do Sul. Ô, delegado, boa noite. Boa noite, cobra. Tá, o DENARC sempre fazendo apreensões, né, delegado? Sempre tirando de circulação grandes quantidades de droga. Qual que foi o último serviço que vocês fizeram aí? Hoje à tarde, essa apreensão aí, que na sequência será mostrada aí, mais de um quilo de cocaína, um veículo apreendido, utilizado para o transporte, material para embalar essa droga, e um elemento masculino aí conduzido,
E um outro elemento envolvido aí também identificado e que está sendo buscado pelas ruas de Londrina ainda. Foi denúncia anônima, delegado? Não, não é denúncia anônima. Investigações que já se desenvolviam pela DENARC. Um dos elementos aí é conhecido da DENARC, já foi investigado, preso pela DENARC, foi solto, está em liberdade provisória respondendo o processo e continua no mundo do crime traficando expressiva quantidade de droga. Agora, o importante é a denúncia, né? Quando as pessoas denunciam também, facilita até o trabalho de vocês, porque muitas vezes vocês não sabem onde estão a droga, né? Sim, às vezes na maioria das vezes, chegam denúncias para iniciar o trabalho. Pessoas que conhecem quem está numa conduta ilegal, ilícita, e pessoas que também se sintam incomodadas com aquele tráfico que está acontecendo na sua região. A DENARC agora, inclusive, está com um WhatsApp para que sejam feitas denúncias e sempre preservando o anonimato. Não temos interesse nenhum em identificar quem repassa as informações para nós. Nesse sentido, Cobra, usar a tua audiência para que seja divulgado o número 33487363, que é o WhatsApp de denúncias da DENARC Núcleo Londrina. Todas as denúncias que chegaram vão ser checadas, não é isso? Sem dúvida, sem dúvida. A informação é nossa ferramenta de trabalho. Muitas das apreensões, muitas das investigações exitosas têm início com uma informação aí, às vezes sem muito conteúdo, mas se vai averiguando, fazendo diligências e se chega a um bom resultado. Agora, um prejuízo grande para o traficante, para o usuário, sei lá para quem nesse caso. Certamente, se não é usuário, é um traficante que iria fracionar essa droga e ia vender, não é isso, doutor? Sim, esse é um traficante, é um fornecedor. Ele não vende droga fracionada, não vende para os usuários. Ele fornece para outros traficantes para que esses façam o fracionamento, a embalagem e venda aos consumidores finais. Prejuízo grande, se deu mal, vai ficar preso agora, vai amargar um tempo de cana. Olha, por enquanto, tem um detido só, mas o outro, que é o traficante de maior envergadura, aí também já é conhecido, como eu disse, já foi preso pela DENARC, está de liberdade provisória, respondendo esse processo de liberdade, e agora iremos representar pela prisão preventiva dele, porque os indícios de autoria e materialidade são suficientes para isso. Tá certo. Obrigado, doutor, mais uma vez, e parabéns aí pelo trabalho que vocês desempenham. Beleza, obrigado, boa noite. Tá aí, gente, as imagens, né, mais uma vez, dessa droga apreendida, cocaína pura, rapaz, olha só, essa desgraça que arrebenta com a família, com o ser humano, né? E tem gente que ainda consome essa merda, né, rapaz? Tá aí, ó. Bom trabalho feito pela equipe do DENARC. Eu fico por aqui agradecendo você mais uma vez pelo carinho da audiência. Voltaremos amanhã, se Deus quiser. A imagem triste que você fica no nosso programa de hoje é a imagem desse cão que foi morto por uma mulher na cidade de Londrina.
gente que diz que é difícil respirar de máscara. Mas duro mesmo é ter insuficiência respiratória e inflamação no pulmão por causa do coronavírus. Tem gente que acha que fica difícil ouvir a voz das outras pessoas. Mas ruim mesmo é não poder ouvir nunca mais a voz de alguém que você ama. Usar máscara é um pequeno gesto que faz uma diferença enorme. A pandemia não acabou. Use máscara. Paraná, Governo do Estado. As obras do Portão Arabella em Rolândia não param. Asfalto em execução. Lotes de 300 metros a partir de R$ 499 mensais. Loteamento Portão Arabella. BR-170, saída para São Martinho. Vendas 998-35-2145. Na dúvida, não compartilhe. Desinformação é uma coisa chata, desonesta e que pode atrapalhar uma eleição. Mas você sabia que, além de tudo isso, divulgar notícias falsas para se dar bem em uma votação é crime? Desde o ano passado, Keider causa a instauração de investigação policial, de processo judicial, de investigação administrativa, de inquérito civil ou ação de improbidade administrativa, atribuindo a alguém a prática de crime ou ato infracional com finalidade eleitoral, sabendo que a pessoa que acusou é inocente, pode ser condenado de 2 a 8 anos de prisão, além de pagar multa. Por isso, muito cuidado na hora de divulgar informações sobre candidatos e aliados. Lembre-se, na dúvida, não compartilhe. Dengue mata. E essa guerra só será vencida se você ajudar. Hoje, 90% dos focos do mosquito da dengue estão em residências e empresas. É fato. Você precisa eliminar todo tipo de lixo, porque a dengue está no quintal da sua casa. Faça a sua parte. Não deixe água parada em vasos, pneus, garrafas ou nas suas bromélias. Ajude a gente a vencer essa guerra. Aposentados e pensionistas do INSS, contrate seu empréstimo com o PB Consignado do Paranabanco. As melhores taxas e os melhores prazos para você. Nossa loja fica no centro de Londrina, na rua Benjamin Constant, 1307. Seu empréstimo rápido, fácil e sem complicação. Você com dinheiro no bolso e sorriso no rosto. Para mais informações, entre em contato pelos nossos números 43-3027-6222 ou 439-9960-8222. 213. PB Consignado do Paranabanco. As melhores taxas e os melhores prazos para você. O primeiro ser humano que se tem notícias no Brasil é uma mulher negra. Luzia viveu há mais de 11 mil anos, mas renasceu, sobreviveu e hoje tem muitas faces. Ela está em todas as mulheres que resistem à violência doméstica, em cada mãe que combate o assassinato dos jovens negros e em todas as sobreviventes do feminicídio. Para cada Luzia do Brasil, essa é uma causa que está mais viva do que nunca. A luta contra o racismo é de todas e todos. Denuncie. Concepire Paraná. Governo do Estado.